Portanto, o meu papel no Ocenário era absolutamente extraordinário. Eu era responsável por comprar, capturar ou transportar todos os animais do Ocenário para lá. Viajei muitíssimo, corri o mundo inteiro em aviões de carga, até começar a ser contratado por pessoas de outros aquários para fazer exatamente isso. Nomeadamente, esta fotografia é um transporte de Miami para Valência, para o L'Oceanográfico, um aquário que abriu em 2003. Foi aqui que comecei a pensar, isto do Ocenário é giro, mas já estou aqui há uma década praticamente, se calhar está na hora de virar a página. O que é que eu sei fazer? Bom, sei fazer meia dúzia de coisas. Sei transportar peixe, sei dar injeções, como por exemplo ali dentro daquele tanque. Estou eu de joelhos a dar uma injeção a um tubarão cinzento que estava assim um bocado de esgalha durante o transporte. E comecei a pensar, se calhar posso pôr estes talentos ao serviço da comunidade aquariológica. E arranco com a Flying Sharks, uma empresa que captura, mantém, transporta, move de um lado para o outro, bicharada pelo mundo inteiro, bicharada marinha, particularmente.